minhas saudações a todos os internautas, aos telespectadores da TV Fé, aos radiovintes da estação radiofónica Rádio Essencial e aos meus ilustres convidados. Hoje trazemos como conversa de debate o apoio dos fiéis à nova liderança da Igreja Universal em Angola. E, como convidado, tenho comigo a obreira Esmeralda Bento, o obreiro Hélder Jorge, o obreiro Bernardo Domingos e o Dr. Ângelo Santos. Como dizia o Bispo Gonçalves, não haver relatos na Bíblia de alguma rebelião que tenha vingado. E eu acrescento dizendo que qualquer igreja que aceita no seu seio pastores ou pregadores rebeldes, esta está a cometer um suicídio espiritual. Então vamos ao lançamento do nosso debate, mas antes gostávamos aqui de acompanharmos então uma matéria que tem a ver com o que está relacionado com o tema de hoje. O caso Iurte voltou a ser destaque na imprensa nacional. A nomeação do novo presbítero-geral da Universal em Angola, Alberto II, chamou a atenção de vários órgãos e meios de comunicação social do país na última semana. A informação foi anunciada por intermédio de uma conferência de imprensa, onde estiveram presentes vários jornalistas de diferentes meios de comunicação social. O Bispo Alberto II é o novo líder da Igreja Universal. O mesmo afirmou hoje na conferência de imprensa com os diferentes órgãos de comunicação social. A liderança na Igreja Universal em Angola, a partir de hoje, como já anunciamos, será 100% angolana. No seu discurso, a segunda disse que a decisão que se tomou é para assegurar os destinos da Universal é devido ao sofrimento do povo que augura a palavra de Deus. E a decisão mais acertada foi essa, que nós, os angolanos, agora vamos assumir a liderança da Igreja Universal do Reino de Deus. Para salvaguardar os nossos fiéis que estão sendo cultuados, que estão a sofrer com base nesses conflitos, nós decidimos tomar uma decisão. E a decisão foi essa. Já que os nossos colegas brasileiros estão saindo do país, então a liderança vai ficar na mão dos angolanos. Ainda assim, apelou que o Estado angolano deve se pronunciar para que exista uma solução imediata. Agora, se aquele grupo é legítimo ou não, nós queríamos um pronunciamento da justiça, porque nós estamos aqui com base nos nossos estatutos. Rádio Desperdão, a voz da sociedade. O antigo porta-voz da Igreja Universal do Reino de Deus, em Angola, Bispo Alberto II, de nacionalidade angolana, foi apresentado na tarde desta quarta-feira em Luanda como novo líder espiritual daquela denominação religiosa, em substituição do Bispo Honorilton Gonçalves, de nacionalidade brasileira. De acordo com a nota da imprensa lida pelo Bispo Manuel Mendes, brasileiro, a indicação do Bispo Alberto II, a Igreja Universal do Reino de Deus, em Angola, passa a ser liderada pelos nacionais, face à realidade que a Igreja enfrenta nos últimos tempos. A Igreja Universal do Reino de Deus, IURDE, informa que foram tomadas decisões firmes que têm em vista a alteração da sua estrutura, de forma a que a liderança da Igreja em Angola assente exclusivamente em membros da IURDE, cidadãos angolanos, procurando fazer ecoar a voz da sociedade e das autoridades angolanas no seio da Igreja e fazê-la corresponder às suas necessidades e preocupações. Assim, a IURDE anuncia que o senhor Bispo Honorilto Gonçalves cessa com efeitos imediatos as funções
que exerceu até a data como presbítero geral em Angola. A Igreja Universal do Reino de Deus em Angola realizou ontem em Luanda uma conferência de imprensa para apresentar ao público o novo presbítero-geral da IURD. Trata-se do Bispo Alberto II, em substituição do brasileiro Honorilton Gonçalves. Como já foi anunciado aqui pelo nosso comunicado de imprensa, que a partir de hoje nós assumimos a liderança da Igreja Universal do Reino de Deus em Angola, para frisar que nós, que estaremos na frente dos destinos da Igreja Universal do Reino de Deus em Angola, somos todos angolanos, desde o presbítero-geral até a mesa do Conselho de Direção, todos estão aqui presentes, somos todos angolanos. E por que dessa decisão? Essa decisão foi tomada dentro do que nós temos assistido nesses últimos dias. Os nossos missionários brasileiros estão sendo deportados, e com a saída dos nossos missionários brasileiros, nós teríamos que tomar uma decisão, tomar uma atitude. E a decisão mais acertada foi essa, que nós, os angolanos, agora vamos assumir a liderança da Igreja Universal do Reino de Deus. Bispos angolanos da ala brasileira assumem liderança da Igreja Universal do Reino de Deus em Angola. Governador do Quando Cubango garante que por agora não se vai fazer exploração de petróleo na bacia do Okavango. Sacerdote alerta para potenciais danos naturais na eventualidade de exploração. O anúncio que o Sr. Bispo Honorilton Gonçalves cessa com efeitos imediatos as funções que exerceu como presbítero-geral em Angola, sendo substituído pelo Sr. Bispo Alberto II, também com efeitos imediatos, e a alteração da sua estrutura, de forma a que a liderança da Igreja Universal em Angola assente exclusivamente em membros da IURD, cidadãos angolanos, gerou grande repercussão local e além fronteiras. A IURD espera, sim, que as alterações agora introduzidas possam contribuir para a pacificação no seio da Igreja e representar o início de uma nova etapa do trabalho que vem desenvolvendo desde 1992 ao serviço dos angolanos. Sejam mais uma vez cumprimentados os meus caríssimos convidados. Lembrar que tenho comigo a obreira Alda Bento, o obreiro Hélder Jorge, Bernardo Domingos e o doutor Ângelo Santos. Quero pedir a todos os internautas para que deixem nos comentários as vossas dúvidas, as vossas questões que eventualmente queiram, ou questões que eventualmente queiram ver respondidas, e com certeza que os nossos convidados estarão aqui então dispostos a respondê-las. E começo já o nosso debate com o obreiro, com uma pergunta dirigida ao obreiro Hélder. Obreiro Hélder, qual é o legado que nos deixa o bispo cessante, o nosso líder cessante, bispo Honorilton Gonçalves? Boa noite a todos os internautas e todos que nos assistem. Obreiro Lourenço, diretamente respondendo, o bispo Honorilton Gonçalves, ele é de uma estirpe de líderes raros na Igreja Universal. É dos homens que viu o nascimento da Igreja, conhece os alicerces espirituais da Igreja Universal do Reino de Deus, e ninguém melhor do que ele para vir a Angola na altura certa e restaurar o culto ao templo ao Senhor.
Eu só lamento que ele tenha ficado apenas 2 meses antes de começarem os tumultos, porque os carnais não suportaram a disciplina, não suportaram aquilo que era o princípio, os elementos fundamentais da obra de Deus. Com o bispo Honorilton Gonçalves, nós aprendemos muito. Voltamos a crer que, de fato, o Deus da Igreja Universal está vivo, mais do que nunca, porque ele não é outro a não ser o Deus da Bíblia. Com o bispo Honorilton Gonçalves, nós conseguimos tirar uma cortina que para nós parecia a coisa mais natural de se ver na igreja, pastores a chamarem membros para um canto, propósitos infundados, a falta de testemunho pessoal e de vida. E o bispo Gonçalves, graças a Deus, pela direção do Espírito Santo, deu um fim a isso. Por isso é que nós dizemos sempre que hoje nós temos uma nova Igreja Universal, não porque ela tenha sido renovada, não, pelo contrário. Ela é a verdadeira Igreja Universal que estava sendo deturpada ao longo dos anos que nós aqui passamos. Obreira Rebeca, desculpa, Obreira Esmeralda Bento, eu ainda estou na ressaca da Obreira. Obreira Rebeca, desculpa mesmo. Obreira Esmeralda Bento, qual é a mensagem de apreço que tens para deixar para o nosso bispo cessante, o nosso líder cessante, bispo Honorilton Gonçalves, e a sua esposa, a dona Rosana? Estás com o microfone desligado. Boa noite, painel, boa noite, obreiro, boa noite a todos que estão conosco nesta hora. Dizer que a mensagem que deixo para o nosso bispo Gonçalves é uma mensagem de muito apreço, é uma mensagem dizer que o legado que ele deixou para nós, com certeza ele deixou em boa terra. Esse legado vai dar frutos, já temos mostrado esses frutos. Ele ensinou uma fé sobrenatural. Ele clareou muitas coisas que para nós estavam no oculto. Eu me lembro que eu comecei a perceber dessa situação, dessa discordância na igreja, na época em que nos foi tirado os grupinhos na igreja. Porque na igreja existia todo tipo de grupo. Existia o grupo de classe A, de classe B e por aí. Quando o bispo tirou isso na igreja, eu comecei a ouvir, a notar a murmuração no corpo de obreiros, no corpo pastoral. E foi assim que eu me lembro que essa guerra começou. Então eu agradeço muito ao bispo, agradeço pela fé, pelo ensinamento, e jamais esqueceremos tudo aquilo que o Senhor passou para nós. Só tenho a reiterar que a fé, que a semente, com certeza, caiu numa terra fértil. Doutor Ângelo, faça um esboço verbal estatutariamente desta mudança de liderança na Igreja Universal do Reino de Deus em Angola. Por favor. Boa noite mais uma vez, Roberto Lourenço, demais colegas do painel e os restantes internautas que nos acompanham nesse momento. Né? Estatutariamente, vimos que a Igreja Universal do Reino de Deus tem reiterado aqui que é uma pessoa coletiva do direito privado e, por si só, rege-se, primeiro, pelo estatuto, pelo regulamento interno e, a posterior, é que é pelas demais legislações de vigor no ordenamento jurídico angolano. Assim sendo, reitera o artigo 9 dos estatutos de que são essencialmente órgãos sociais da Igreja, a Assembleia Geral e o Conselho de Direção. Já o artigo 18º diz que a mesa da Assembleia Geral é composta por um presidente, um vice-presidente, um secretário, 2 vogais e no final temos então o presbítero geral.
esse presbítero-geral cujas suas competências vêm plasmadas no artigo 24º dos estatutos, né? Que, dentre outras as competências, a mais sonante que aqui vamos frisar é a constante na linha B, que é solicitar que se convoque a Assembleia Extraordinária. Ou seja, o que aconteceu nessa conferência de imprensa com efeitos imediatos é apenas a alteração da linha F do artigo 18º, que trocou-se com efeito imediato, cessou o presbítero-geral e cuja toda a composição da mesa da Assembleia será então feita em Assembleia Extraordinária. Essa Assembleia Extraordinária, que já foi solicitada pelo presbítero-geral, que é competência nos termos da linha B do artigo 24º, mas que deverá ser convocada pelo presidente na ausência deste, pelo vice-presidente que o substitui. Então, estatutariamente foram cumpridos todos os pressupostos legais que assim enferma, ou seja, que assim compõem os estatutos da IURD. Para quem sintonizou apenas agora ou para quem conectou-se a nossa página apenas agora, nós estamos aqui a discutir o tema, o apoio dos fiéis à nova liderança da Igreja Universal em Angola. E tenho como convidados a obreira Esmeralda, o obreiro Helder, o obreiro Bernardo e o Dr. Ângelo Santos. Peço encarecidamente a todos os internautas que deixem as vossas questões, que os nossos ilustres convidados farão questão de respondê-las. Obreiro Bernardo, o que é que vos apraz dizer sobre a escolha do Bispo Alberto II para liderar a Igreja Universal do Reino de Deus em Angola? Boa noite, colegas do painel. Boa noite, caros telespectadores. Obreiro Lourenço, é uma escolha, se não a escolha mais acertada, em épocas que nós temos vivido, épocas difíceis, foi uma decisão à luz mesmo do Espírito Santo, porque nós olhamos essa tomada de decisão da liderança da Igreja, colocando o Bispo Alberto para assumir de hoje em diante o futuro da nossa Igreja. Estamos bem entregues, dizer que estamos bem entregues, é nosso sangue, é nosso irmão, e nós estamos com ele, dizer que estamos com ele e que cremos que ele vai dar bons destinos, seja espirituais como administrativos também, naquilo que são os assuntos da Igreja, né? O povo está com ele, os obreiros, todos nós. Então foi a escolha e a decisão mais acertada, espiritualmente falando também, porque é um homem íntegro, conhecemos o caráter, conhecemos quem de facto ele é. E acreditamos nós que tem capacidade suficiente, no entanto, para levar esse trabalho evangelístico, ou seja, dar sequência àquilo que o Bispo Honorito Gonçalves começou, que, vamos assim, entre aspas, dizer, que é a luta, não é, espiritualmente, para manter uma Igreja pura, para manter uma Igreja fiel, santa. Então, eu tenho certeza que o Bispo Alberto II vai dar sequência daquilo que o Bispo Honorito Gonçalves, no entanto, deixou. E queremos dar boas-vindas ao Bispo Alberto, não é? Obreiro Helder, tem alguma palavra para acrescentar relativamente a esta questão? Sim, de facto, o Bispo Alberto II dispensa apresentações. Eu acredito que o Espírito Santo, de facto, escolheu o servo certo para lá estar. E mais do que nunca, nós podemos perceber que as coisas de Deus não se alcançam pela força,
nem pelo tempo de obra. É o Espírito Santo quem entende. As pessoas precisam entender isso uma vez por todas, porque quando o homem não entende isso, então vai querer criar motim, vai querer criar rebelião, vai querer aparecer para o homem, sempre para querer mostrar que é melhor do que os outros. Vejam, Moisés, hoje poderíamos representar aqui como Bispo Gonçalves, teve o trabalho de tirar o povo do Egito, da escravidão, e conduzi-lo rumo à terra prometida, mas em algum momento o próprio Deus disse: não, filho, não é você, eu vou levantar um outro homem, e este homem é Josué. Porque quando houve este movimento de rebelião contra ti, entre Coré, Datã e Abirão, você se manteve fiel, Josué se manteve fiel, então é ele a pessoa certa para conduzir. E vemos lá no livro de Josué, capítulo 1, um Josué assustado com o tamanho da responsabilidade que estava a ser delegada a ele. Mas Deus disse: não temas, ninguém te poderá resistir todos os dias da tua vida. E eu acredito que esta é a unção que está agora sobre o Bispo Alberto. Temos absoluta certeza que agora sim nós vamos entrar para Canaã, porque nós não podemos esquecer o propósito da igreja aqui no mundo. É salvar almas, é levar os fiéis ao céu, à terra prometida. Nós não temos herança entre os homens, a nossa herança está com Deus. Então, Bispo Alberto, o senhor tem o nosso apreço, o nosso carinho. O senhor é um homem de batalhas, assim como os demais bispos que estiveram na frente de batalha. O senhor sofreu agressões, assim como nós sofremos. Então, ninguém melhor do que o senhor para nos representar nesse momento. E vamos orar, vamos continuar a orar para que a gente consiga fazer essa transição. Só uma parte aqui, obreiro. Eu estive, por acaso, na mesma ocasião no Brasil, quando o bispo estava a ser consagrado no Templo de Salomão. Eu olhei para minha esposa no exato momento, nós estávamos assistindo pela televisão, nós estávamos no Rio de Janeiro, e eu disse: olha, Deus está a levantar uma nova igreja em Angola. Apesar de todas as lutas que nós estamos a viver, e ela está aí, pode me confirmar, nós vamos ter agora uma nova liderança. Isso foi em janeiro, e olha como Deus confirma. Então, aqueles que esperam no Senhor, eles sempre alcançam. Aqueles que estão à procura de fazer aliança com o Egito, com a Síria, vão continuar a tentar, mas as portas do inferno não prevalecerão contra essa igreja, porque ela foi levantada pelo Espírito Santo. Obrigado. Amém. Doutor Ângelo, como se vai proceder para a validação e consequente publicação da ata da próxima Assembleia Extraordinária, visto que os golpistas já remeteram um documento idêntico ao INAD? Eu penso que, né, tentativas todos fazem, né, e vamos voltar a esclarecer aqui que, em termos legais, em termos jurídicos, o documento da auto-intitulada Comissão da Reforma colocada no INAR não legitima a auto-intitulada Comissão da Reforma. Não, vejamos, a resposta da solicitação feita ao INAR é muito consequência das reformas que o Estado está a viver. Eles aproveitaram-se da reforma do Estado. Por quê? Porque a lei de crença, religião e culto vai sofrer uma alteração. Fruto disto, o Ministério da Cultura suspendeu temporariamente as licenças para as igrejas. Não sendo possível passar licenças de legalização às igrejas, basta que, para não se violar os direitos de culto dos fiéis, basta que as igrejas que queiram ser legalizadas apresentem uma ata da Assembleia Constitutiva publicada em Diário da República, bem como o documento que comprova a eleição dos dirigentes. São esses os passos para a legalização de uma igreja, não para a legalização de uma liderança. Porque a Igreja Universal já é uma instituição legalizada através do diário, né, pelo decreto que é 31B/91 de 18 de julho. Esta é a legalização da igreja. Todo o resto são apenas adendas que se fazem
das Assembleias Gerais Ordinárias ou Extraordinárias. O que a Autoridade da Reforma fez, e reitero aqui, erroneamente confirmada pelo INAR, foi uma convocação da Assembleia sem legitimidade. Mas espera aí, eles têm como base o artigo 153 ou 163 do Código Civil, mas o próprio Estatuto é claro. As normas avulsas ou extraordinárias só são aplicadas sempre que o Estatuto deixar uma lacuna para ser subsumida. E ainda assim, ao chamarmos essa lei avulsa, deve-se sempre cumprir com ressalva o estatuído no Estatuto, o que não se verificou. E estamos aqui a dizer que é uma violação clara. Ora bem, pode até o INAR legitimar, mas esta legitimação resultou de um vício. Houve vícios ou erro na motivação, o que contornou no erro nas declarações. E o Código Civil, quanto a isso, é claro. Todos os acordos ou todas as decisões motivadas ou evadas de vícios, quer da vontade, quer das declarações, são nulas. Sendo nulas, a auto-intitulação da reforma não existe. Não existindo, a Igreja legítima, com os seus legítimos dirigentes, irão convocar a Assembleia Extraordinária para eleger a nova liderança e irão proceder comumente, depois da Assembleia, errar a ata, reconhecer, enviar, ou seja, reconhecer notarialmente, receber a declaração do notário para a publicação em Diário da República, e aí iremos então legitimar. E depois, atenção, o INAR não irá legitimar a liderança. O INAR irá tomar conhecimento da nova liderança. Então, depois da legitimação em Assembleia, autenticada em notário e publicada em Diário da República, a Igreja deverá comunicar ao INAR das alterações feitas do corpo diretivo. É um procedimento normal e a Igreja legítima tem esse direito porque o Estatuto assim o confere. Por quê? Porque o presidente não está, temos o vice-presidente, que tem então toda a legitimidade de convocar essa Assembleia Extraordinária, que foi solicitada pelo presbítero-geral, cumprindo assim com a linha B do artigo 14º do Estatuto da IURB. Doutor Ângelo, eu não sei se estou equivocado, mas dizias que o INAR não tem competências para legitimar a nova direção da Igreja? Ou seja, o INAR não legitima? Não. O INAR toma conhecimento, porque a Igreja é uma instituição já reconhecida. Sendo reconhecida, as alterações do corpo diretivo baseiam-se única e exclusivamente nos estatutos. Ou seja, havendo alteração do corpo diretivo e sendo o INAR a entidade que tutela as atividades religiosas, obviamente terá que tomar conhecimento dessa alteração do corpo diretivo. E muito nos estranhamos quando vimos, então, o INAR a legitimar como sendo o único interlocutor válido dentro do Estado uma auto-intitulada da Comissão da Reforma, não sendo essa a sua função enquanto organismo regulador da atividade religiosa. Obreiro Bernardo, o Bispo Alberto II, o atual líder da Igreja Universal do Reino de Deus em Angola, anunciou a sua predisposição em dialogar para sanar o problema na IURB, mas também confirmou que continuaremos ligados à liderança do Bispo Macedo. Este diálogo passará necessariamente em reintegrar os pastores dissidentes e ex-pastores ao corpo pastoral da Igreja Universal do Reino de Deus? Ou seja, vamos aceitar, fala-se aqui da aceitação de rebeldes no corpo pastoral da Igreja Universal do Reino de Deus?
Obreiro Lourenço, isso aí até parece ser aceitar isso, estaríamos aqui fazer uma comédia, não é? O nosso trabalho é tão sério que, espiritualmente falando, primeiro é que nós já não aceitamos nos desligar do nosso líder espiritual, porque isso seria um suicídio. A visão da Igreja Universal do Reino de Deus não é uma visão de homens. É necessário que as pessoas compreendam que não é uma visão de homem, não foi da cabeça do Bispo Macedo, não acordou num dia e no outro, achou que vou tomar uma igreja ou vou criar uma igreja com aquilo que eu tenho dentro do meu coração. Não, não, não. E a Igreja Universal foi instituída pelo próprio Espírito Santo. Mas o homem que Deus, no entanto, deu essa direção foi o Bispo Macedo. Tal como o meu colega ali do painel, o Obreu Helder, falou de Moisés, tal como Moisés, Deus havia escolhido Josué, entre outros, Deus escolheu o Bispo de Macedo para, então, naquilo que é o propósito de Deus, porque a Igreja Universal é um propósito de Deus. Por isso é que nós vimos que ela cresce, e por mais que nós venhamos ser criticados, e não é de hoje, e tem sido sempre assim, isso não nos dá, não diminui a nossa força, não nos dá medo, e temos avançado. Por quê? Porque ela foi inspirada, foi uma inspiração divina. Então, dizer, Obreu Lourenço, que O bispo Alberto II entende que os rebeldes representam ainda assim almas, são almas. Por isso é que nós estamos, no entanto, o bispo deu essa palavra e nós estamos de acordo, estamos aqui para conversar. Mas jamais, jamais nós vamos aceitá-los de volta. Porque, Obreu Lourenço, isso não tem sentido. Que nós aceitando, por exemplo, o Valente de volta, depois daquilo que ele fez e já ter se mostrado rebelde, senão estaríamos assim dizer que Deus também deveria aceitar Lúcifer nos céus, não devia ter expulsado Lúcifer dos céus. Se o próprio Deus expulsou Lúcifer, e até nós estamos aqui a abrir aqui entre parênteses, né, como humanos e porque somos espirituais, e entendemos que eles são almas e nós precisamos conversar, não significa dizer que eles devem retornar. Não, não. Jamais vamos aceitar isso, e garanto que jamais a liderança da Igreja vai aceitar que os rebeldes voltem a cultuar ou a ser nossos pastores. É impossível. Isso não tem cabimento. Não vamos aceitar isso, Obreiro Lourenço. Obreira Esmeralda, o senhor Valente, ex-bispo da Igreja Universal, durante uma entrevista à TPA, o programa Grande Debate, creio ser esta a designação do programa, ele disse que os pastores atualmente, e referia-se aos pastores dissidentes ou aos pastores rebeldes, que eles atualmente fazem um grande sacrifício de visitar 5 ou mais casas de fiéis para pregar a palavra de Deus. Passa aqui a redundância. Pregar a palavra de Deus deixou de ser uma missão e passou a ser um sacrifício? Obrigada pela palavra, Aurélio. Dizer que só essa expressão que o senhor Valente diz em ser um sacrifício não tem explicação. Porque nós fizemos isso com amor. Nós fizemos isso porque estamos a lidar com almas. Nós fizemos isso porque é o nosso ensinamento. Fomos aprendidos, ou seja, fomos ensinados isso. E quando nós visitamos os membros, quando nós vamos dar uma palavra, nós não nos importamos com o horário, nós não nos importamos com a distância, e não é para nós um sacrifício. Agora, se para o senhor Valente ou para a Reforma é um sacrifício, é aquilo que eu tenho dito, que nós temos dito. Aceitar a Reforma é legalizar o crime. Aceitar a Reforma é legalizar o crime. Não se pode chamar de sacrifício. Temos de chamar de amor.
temos de chamar de prazer, temos de chamar com amor, porque são almas. Assim como o nosso Deus cuida de nós, assim como o Deus faz todo a presença, esse é o nosso aprendizado do reino de Deus. Para nos fazer. Obreiro Helder, a TPA e a TV Zimbo atribuíram, durante a semana, atribuíram mais de uma hora de antena aos líderes do golpe contra a Iorda. O que é que isso sinaliza? Não sinaliza nada, obreiro. Continua a ser a mesma história. Foram buscar, não sei onde estava enterrado, e voltaram a colocar. É até uma vergonha, não é? Um painel, eu vou falar mesmo da TPA, em que passaram grandes intelectuais naquele painel, naquela mesa, hein? Um ministro de Estado, um ministro da Casa Civil, doutor Adão de Almeida, alguém que nós respeitamos e reputamos por sábio, manchar aquela cadeira com um mentiroso, um homem que não foi capaz de contar uma verdade e teve que ter ajuda de um jornalista para conseguir articular duas frases. Um homem que teve a coragem de dizer que se sentia pressionado na igreja. Irmão, sai da igreja, vai trabalhar, vai pegar uma enxada. Se você não está bem no ambiente, por que você quer voltar? Por que você quer afastar pessoas? Um homem que diz que para salvar almas é um sacrifício. Senhor Valente, senhores gestores da TPA, da Zimbo, com todo o respeito que eu tenho pelos senhores, o nível caiu e caiu de uma maneira inacreditável. É o tipo de coisas que coloca em xeque o tipo de instituições que nós queremos nos tornar. Como é que pode um sujeito arrogante, cheio de si, fazendo acusações em horário nobre? Quer dizer, é inacreditável, é inacreditável. Do outro lado, estava outro senhor, não é, na Zimbo, que voluntariamente pediu o seu desligamento da igreja. Se o Inar tiver coragem, vai encontrar uma comunicação nossa a informar que aquele senhor já não fazia parte da igreja. Colocou-se como membro. Como é que voltou a ser bispo? Quem o consagrou? Em menos de 3 anos de membro para bispo? As coisas não são feitas desta maneira. E a tentar explicar sobre liberdade religiosa. O senhor estava lá quando nós fomos violentamente batidos, agredidos com puretes. O senhor está falando de liberdade religiosa. O senhor estava lá quando nós entramos à porta da igreja e a dona Alfa foi empurrada para o chão. Com que moral vocês querem falar de liberdade religiosa? Agora vou voltar para aqui, porque foi o que eu fiz na terça-feira, de um canal para o outro. Então, o senhor ficou mais de uma hora em horário nobre, não falou de ganhar almas. Nenhuma alma. O senhor não falou da salvação, da palavra de Deus, com tanto tempo que o senhor tinha. Só tinha tempo a falar de racismo, só tinha tempo de falar de xenofobia, ironicamente dizer que não expulsaram os brasileiros. Nós temos vídeos dos senhores a irem lá no SME a mandar uma carta para expulsar os nossos pastores, os missionários que voluntariamente deixaram a sua terra para fazer a obra aqui e dar frutos. Como é que agora tem espaço de antena? Então, obreiro Lourenço, é das coisas que realmente nos fazem pensar que Barrabás continua a ter espaço entre aqueles que odeiam Cristo. Quando o povo teve que escolher entre Cristo e Barrabás, o que é que aconteceu? Solta Barrabás. Barrabás é melhor. E eu acredito, posso estar errado, que logo depois da crucificação, ou bem antes, Barrabás já tinha cometido um crime, porque aquilo estava na natureza dele. Mas ele foi solto. E por isso é que Barrabás tem espaço de antena até hoje, para matar a igreja, para matar Cristo. Mas é como disse a obreira Etilene no sábado passado, nós já fomos crucificados com Cristo.
O obreiro Bernardo disse, nada do que vão dizer aí vai afetar a nossa fé, porque nós sabemos qual é o caráter, qual é o comportamento de um homem de Deus. O maior manual de conduta que existe na face da terra chama-se a Bíblia Sagrada. É aqui que nós nos inspiramos. Quem não se revê na Bíblia Sagrada pode tentar outra coisa. Digo mais, as leis que nos regem, doutor Ângelo, vou entrar um pouco na sua seara, vêm do Pentateuco. O grande escritor dos 5 primeiros livros da Bíblia foi Moisés. E o Levítico é a base da legislação que existe hoje no mundo. Quem foge da palavra de Deus certamente está equivocado. Está equivocado, como esses senhores estão. É triste que até agora eles não conseguem perceber o quão fundo eles estão a cair. E como disse muito bem o bispo Alberto, nós estamos abertos para conversar convosco, para saber da vossa alma. Nós não somos vossos inimigos. Nós só queremos vos ajudar a enxergar o quão baixo vocês estão a cair. As portas da Igreja Universal, quando abrirem, terão um assento para os senhores. Os que verdadeiramente quiserem se arrepender. Obrigado, Breno Lourenço. Obrigado, Bernardo. Parece que na rebelião impera aquele ditado, uma vez pastor ou uma vez bispo, bispo para sempre. Porque há um senhor que se chama Bala, não é? Ele, sei que ele foi pastor da IURD, não domino quais são os motivos que fez com que ele fosse afastado, foi para uma denominação religiosa e agora volta como um pastor na IURD, não é no caso, pastor na ala dos rebeldes e ainda ousa em acusar-nos de sermos violentos, de tentarmos matar ou tirar a vida a um deles, não é? A um rebelde. O som, obreiro Bernardo. Obreiro Lourenço, é o cúmulo do absurdo isso. Esse sujeito chamado Vitor Bala, que sai, ele pregava no altar da igreja, sai do altar da Igreja Universal, vai congregar em uma outra igreja e hoje vê como os seus amigos, supostos amigos, não é? Porque não diria ter amigo, porque o amigo é aquele que ajuda, né? Começaram um golpe na igreja, então ele achou-se que, então, olha, vou também fazer parte desse golpe para ver se eu consigo um espaço lá. Eu não entendo e não consigo perceber aqui, obreiro Lourenço, por que os pastores, quando saem, os ex-pastores, quando saem do altar da Igreja Universal, ficam inquietos, eles ficam quase que perturbados, essa é a expressão que eu vou usar, porque eles não conseguem se acentuar em nenhum mais outro altar. É que a nossa fé tão, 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 tão bruta, tão agressiva e tão pura, que mesmo tendo saído por vários motivos, eles não conseguem pregar o evangelho em outro altar. Então, os olhos ficam sempre postos. Por um lado, até entendo que, na sua maioria, é o olho colocado no ouro, não no altar, né? E estão todos cegos, e por isso é que estamos a ver ali a decadência de todos eles. Esse Vitor Bala não tem condições moral nem espiritual para vir falar do bispo Macedo, nem do bispo Gonçalo, nem da igreja. Uma vez que ele abandonou o altar, negou, e ele prometeu, tinha feito um vídeo antes, dizendo que eu nunca mais vou pregar, eu nunca vou voltar para o altar da Igreja Universal. E hoje quer voltar por quê? Essa é a questão. Por que ele quer voltar para um altar que ele próprio diz que nunca mais eu quero voltar para esse altar? Ali nós estamos a ver, obreiro Lourenço, isso fica bem claro, né? E porque até espantou-me a vez que houve aqui no Patriota aquela invasão, quando nós fomos buscar ou receber aquilo que é nosso e houve aquela invasão da polícia, estranhei ver um pastor que, na altura em que o bispo
No entanto, esteve aqui a fazer uma reunião de obreiros, o Bispo Sérgio Correia, foi resgatado, levou-se ele para a reunião de obreiros para ser liberto, porque estava com problemas fortes espirituais, estava mal, estava perturbado. Fomos à busca dele, levamos para que ele fosse liberto. E, pô, estranhei, não, já voltou a ser pastor, nem está liberto em condições. Então, esse é o tipo de igreja que nos querem impor, que querem que nós aceitemos, pessoas medíocres, espiritualmente falando, né, que eram os chamados os marimbondos. Esses eram os marimbondos que nós tínhamos aqui na igreja, eram os tais marimbondos, não é? Vamos assim dizer. Então, são essas pessoas que nos querem, que o INAR quer... Que o Ministério da Cultura quer nos colocar como líderes. Esse Vitor Bala vai ser meu pastor. Ele não tem condições espirituais. E nós não aceitamos, tal como o altar o rejeita, Deus o rejeita. E é vergonhoso, e até seria bom se ele parasse de fazer esses vídeos ali, porque está cada vez se envergonhar mais ainda. E porque isso não tem cabimento, Gabriel Lourenço. Vamos aqui agora lermos alguns comentários dos nossos internautas. Vamos ao primeiro comentário. Marluce Henriques. Certinho, vá pegar a enxada, trabalhar na roça. Na roça, plantar milho, feijão, batata, mandioca. Esse valente é bom no prato cheio. Esta é a opinião da dona Marluce Henriques. Claro que nós não podemos censurar as opiniões dos nossos internautas, não é? A próxima opinião. A senhora Vitória Nascimento tem a seguinte opinião. É tanta vergonha que o próprio jornalista ficou baralhado e pôs-se a rir. Ok, então vamos continuar o nosso debate. Recordar aos nossos, aqueles que nos seguem a partir da página Obreiros em Foco, que estamos hoje neste debate a discutir em torno do apoio à nova liderança da Igreja Universal do Reino de Deus. A Igreja Universal do Reino de Deus tem um novo líder, que é o Bispo Alberto II. Doutor Ângelo, qual é a análise que fazes ao recente comunicado de imprensa dos golpistas? Nenhuma. Infelizmente nenhuma. Né? Diz-se um velho ditado que o arrogante como moeda faz muito barulho, mas tem pouco valor. Por mais alta que se grite uma mentira, nunca tornar-se-á verdade. Ou seja, por mais alta, por mais barulho, por mais ações que a alta intelectualidade da reforma fazer, nunca será verdade. O que eles fizeram é vestir-se de uma autoridade imaginária, como se fosse a legítima igreja a punirem um ato que seria desse. Ou seja, eles é o infrator a colocar-se na posição de lesado. É o comunicado que a igreja fez quando começaram os atos de rebelião, invertendo para o lado deles. Então, sem efeito, sem legitimidade, sem legalidade, é um grito vazio. E tal como Deus não ouve gritos vazios, para mim também é como moeda, muito barulho e pouco valor. Obreiro Helder, também é um grito vazio aquele que ecoou da boca do senhor Valente quando dizia que por um lado, tinha algum interesse na TV Record e, por outro, falava da construção de um terreno que supostamente seria usado para a construção de uma universidade? Obreiro, eu concordo com o doutor Ângelo, porque o vazio, infelizmente, não tem mais nada a dar, não tem mais nada a dar. Eu fico até com pena, para ser sincero,
como cabe tanta mentira num ser humano, não é? Mas nós sabemos quem é o pai da mentira, não vamos aqui também achar que está tudo bem. Nós sabemos quem é o pai da mentira. Aliás, um sujeito que aceita falar o que aquele homem falou sem provas é muito grave. É só lembrar quem é que estava na liderança da igreja no período em que ele faz aquelas alegações falsas. O amigo deles, o João Leite, é que era o gestor naquela altura, né? Porque ele já não era líder espiritual, não tinha condição espiritual para lá estar. A Igreja Universal do Reino de Deus tem uma forte obra social no mundo inteiro. Eles dizem que a igreja não tem obra social. Quem construiu a Fazenda Canaã? Foram eles? Quem fez o grande centro de formação aqui em Moçambique? Foram eles? O centro de formação que estamos a construir aqui na FTU, que só parou porque eles intervieram e tentaram de todas as maneiras bloquear o progresso, foram eles? Aqueles caminhões de toneladas e toneladas de alimentos que mandamos para as vítimas da seca, foram eles que fizeram? Os contentores com insumos médicos que nós lutamos para entregar às instituições de direito, foram os rebeldes que levantaram? Como é que ele vai dizer que não tem uma obra social? Neste tempo que eles estão lá, tomaram o Morro Bento, e é bom fazer aqui um parênteses sobre a palavra tomar. Quem viveu no exterior sabe que quando um traficante quer assumir o outro morro, ele diz, vamos tomar o morro, porque lá é uma facção rival. E eu me admiro como é que homens que estavam no altar conseguem dizer essa palavra na maior simplicidade. Tomamos aqui o Bié, tomamos o Morro Bento, tomamos o Patriota. Meu Deus do céu, vocês caíram tão baixo assim que não são capazes nem de analisar o que vocês dizem. E ainda pegam um comunicado, doutor Ângelo bem lembrou, que nós fizemos na altura em que começaram essas tomadas, para exatamente dizer que a nova liderança não é legítima. A ideia de se construir aqui uma faculdade, de se fazer um hospital, é antiga. A visão que nos guiou a ocuparmos terrenos e comprar no Talatona, pelo menos eu era muito jovem ainda, mas eu me lembro muito bem o sacrifício que foi construir a Catedral do Alvalade. E eu não sei se um desses senhores se lembra desse sacrifício, porque foram homens de Deus que fizeram todo o trabalho logístico. Foi um sacrifício, e nós na igreja nunca tivemos segredos quanto a isso. O valor do terreno foi dito, a quem se pagou, o valor da construção, e aqueles terrenos estão ali exatamente um próximo do outro. Qual é a outra igreja que construiu um condomínio para os seus pastores? Qual é a outra igreja que construiu, ergueu uma catedral formosa em área nobre como é Talatona? O terreno que está adjacente é exatamente para se fazer isso. Se os senhores não tivessem começado essa confusão, a esta altura nós teríamos um dos maiores centros de formação do país, que era ali na FTU. Então, tudo isso cai por terra porque, Obreiro Lourenço, são mentiras que só cabem na cabeça deles. E como nós temos dito aqui nos programas, esticar uma mentira é fácil. É só pegar e espalhar para quem acredita. Obreira Esmeralda, qual é o sentimento que veio, que te veio à alma quando assististe os senhores, ex-pastores e pastores dissidentes a tomarem os templos? O que é que te veio em mente, o que é que te veio à alma assistir a esta pouca vergonha que foi a tomada dos nossos templos? Obreiro, primeiramente veio uma revolta sem igual, mas ser uma revolta, mas uma revolta mesmo, que sou Espírito Santo para me segurar ou para me segurar. As outras tomadas eu assisti pela TV, mas particularmente no Morro Bento, que é a minha igreja, eu estive presente. Eu chorei, obreiro. Eu chorei, desculpa a expressão, mas eu chorei babas e rainha. Eu vi aquele filme e eu pensei que fosse um filme de terror. Eu vi o semblante daqueles homens furiosos
as palavras que saíam da boca deles, eu chorei, obreiro. E até hoje falar sobre isso me causa lágrimas nos olhos. Porque aqueles homens de Deus que foram, aqueles homens que um dia se diziam ser homens de Deus, que foram tomar a catedral do Morro Bento, eles já estiveram lá naquela catedral. Eles já ministraram a palavra para nós. Nós já cultuamos com eles aí, na catedral do Morro Bento. Eu fiquei sem palavras, obreiros. Até hoje falar sobre isso me causa uma ira, uma tristeza na alma. E realmente eu não consigo perceber, obreiros. Homens que um dia passaram a palavra de fé para nós, homens que um dia ensinaram a verdade para nós, homens que nos ensinaram que quando há uma injustiça, nós temos que recorrer ao altar. Homens que ensinaram a olhar para Deus e não para o homem. Homens que hoje querem fazer pactos com o faraó. Homens que hoje assumem que essa luta ou essa situação já não é nossa, mas é das autoridades. Homens que tiveram no altar. Homens que nos ensinaram que religião e como é que eu posso chamar? Nesse momento me foge as palavras, mas tudo aquilo que tem a ver com governo e religião não se pode misturar. O termo não me vem muito bem na mente agora. Mas hoje eu olho para eles e eu procuro aqueles homens de Deus, mas não acho, obreiros. Eu procuro, mas eu procuro e não acho. Como eu disse, fala sobre isso, obreiro. Eu tenho que me conter que é para as lágrimas não caírem, porque eu presenciei muitas das vezes aqueles homens no altar. E a pessoa se pergunta, ou eu me pergunto, tudo aquilo foi fachada. Eles estavam aí, mas não tinham nascido de Deus, porque o que eles um dia pregaram para nós, nós hoje estamos a ver e fizemos comparação, e não tem nada a ver, obreiro. Não tem nada a ver aquilo que os meus irmãos aí do painel já falaram. A moeda faz barulho, muito. E eu acrescento, carroça vazia faz muito barulho. É que eles estão a fazer, obreiro. Barulho atrás de barulho. Mas para os nossos membros que estão firmes, aqueles que são fiéis, esse barulho que essa carroça ou que essas carroças fazem, soa nos ouvidos dos nossos membros como um ruído, simplesmente ruído. Tanto é que podemos apreciar as igrejas vazias. Eles, nesse momento, o comportamento deles é como se eles pegassem uma caixa de fósforo e jogassem no capim. Mas ainda assim, tem aquele capim firme. Ainda assim, temos aquele povo firme que não se deixa ser enganado. Nós assistimos, posso assim dizer, aquela palhaçada, porque aquilo foi palhaçada, obreira. A pessoa tinha que se conter para não jogar algo aí na TV, no momento. Coisas que foram ditas aí, que esses próprios que eles dizem essas coisas, ou essas mentiras, tiveram na frente da igreja, alguns meses atrás, alguns anos atrás. Tudo isso que o meu irmão, obreiro Helder, acabou de falar, de citar, sobre as obras sociais da igreja, eles acompanharam, obreiros. Nós acompanhamos, nós não estamos na igreja de ontem, nem de hoje, nós acompanhamos. Eu estou na igreja há 20 anos, obreiro. Sei que é pouco, mas eu acompanhei muita coisa. Eu presenciei, obreiro. Hoje, vão dizer que a igreja não faz nada, que não temos feito obras sociais. Desculpa. Não sei, eu não entendo como é que a TPA consegue ou conseguiu dispensar aquele tempo todo para isso. É para ser o quê? Fogo jogado no capim? Já não está fazendo efeito, meus irmãos. Mudem a tática. Desse jeito já não está dando. Mudem. Pensem em outras coisas. Pensem em outras coisas. Obreiro, só para algo que está aqui a me inquietar.
O obreiro fez essa pergunta ao obreiro. O povo da Iurda firme. Desculpa, o obreiro Bernardo. Eu lembro-me que há um dos rebeldes lá em Malanje que fez um vídeo, no caso o ex-pastor alemão, ele com os olhos todos avermelhados fez um vídeo num altar da igreja e dizia que está tomado, aqui já ninguém mais entra. Foram profanados os nossos templos. Será que quem profana os nossos templos fica impune diante de Deus? Não, não fica impune. E durante esse tempo todo, o que temos observado é a profanação, por lado deles, o desrespeito do templo que antes para eles era sagrado e hoje deixou de ser sagrado. Antes para eles era... Eles diziam assim que sem o altar não viviam, e hoje nós é estranho vermos indivíduos, não sei se, eu acredito que ele estava embriagado, não posso aqui afirmar, mas pelos olhos dele mostra que parece que estava embriagado, para ter se calhar a coragem de vandalizar um templo sagrado, uma igreja. Eu me recordo aqui, deixa buscar aqui pela nossa história, se não estou em erro na abordagem que vou fazer, havia ali 3 ou 4 indivíduos que na altura foram fazer o mesmo no santuário da Mushima. Nós vimos como é que eles foram severamente punidos e como eles foram severamente criticados pela sociedade. Não é? Isso saiu em público, a TPA passou isso, é do conhecimento. Mas hoje nós vemos os nossos templos a serem profanados, vemos o altar de Deus a serem profanado, e ainda, nessa história toda, nós não conseguimos ter, as pessoas não conseguem impedir o contraditório. Vão atribuir um tempo de 1 hora e 40 minutos, acho que foi isso, para um indivíduo que só vai ali mentir, falar coisas que não têm cabimento. Não quero ser repetitivo, mas tocando aqui no ponto social que ele falou, que a igreja não faz obra social, não é? E que isso ali não condiz com a verdade. Mas nesse tempo em que ele diz que a obra não faz obra social e que eles tanto falam de escola, falam de faculdade ou falam de hospital, nós sabemos que quem perdurou durante muito tempo aqui como presbítero geral da Igreja Universal em Angola é o amigo dele, João Leite. Por que naquela época não cobraram no João Leite faculdade, não cobraram hospital no João Leite? O bispo Gonçalves, que chegou aqui há 2 meses, estava vindo lhe cobrar o hospital, estava vindo lhe cobrar a escola. Isso é estupidez. É até triste, até PIA, que tem chamado esses indivíduos que, sem escrúpulo, vão para um órgão de comunicação que público, não é? A darem ali entrevistas sem cabimentos, a darem ali, a falarem ali coisas que não condiz com a verdade. No entanto, obreiro Lourenço, e isso aqui que eles têm feito em profanar os templos, isso vai lhes custar espiritualmente, pode lhes custar espiritualmente, caso não despertem, a alma deles, que é o mais perigoso. Porque eles podem pensar, ou estão a pensar, que isso vai ficar assim. Mas Deus está a ver essas coisas, e ao seu tempo ele vai fazer o seu julgamento. Doutor Ângelo, já que estamos mesmo a falar desses senhores, desses ex-pastores e pastores dissidentes que se tornaram golpistas e rebeldes, qual é o tipo de relação jurídica entre a direção da IURD e um pastor que presta serviço como pregador na igreja? Não existe relação jurídica, né? A própria igreja, para além do estatuto, tem o regulamento interno. O senhor Valente reclamou, não é? Reclamou lá no debate ou na entrevista que deu à TPA, ele falava da questão dos subsídios, que um pastor, uma vez punido, baixava, ele até usou o termo salário, não é? Baixavam-lhe o salário, por isso é que eu faço essa pergunta assim, né? Por formas a esclarecer os nossos internautas relativamente a esta relação, se é que há, jurídica, entre o pastor e a igreja. Por favor, desculpa por interromper. Não tem problema.
para além dos estatutos, a Igreja também é movida por um regulamento interno. E desde o momento em que percebe-se que o indivíduo tem chamado para fazer a obra de Deus, lhe é apresentada o regulamento, até porque para o regulamento é uma aceitação expressa. É necessária que o candidato a pastor assine concordando com o regulamento. E o regulamento diz que a relação que existe entre o pastor e a igreja é uma relação de voluntariado. E o que o pastor recebe não pode ser considerada como um salário, mas sim como uma ajuda de custo, um subsídio. E mais, o pastor ou o membro que é o pastor não pode solicitar indemnizações em caso de expulsão ou de saída da igreja por má conduta. Ou seja, se não é funcionário, por isso é que eu tenho dito que, por eles pensarem que são funcionários da igreja, ao invés de apresentarem um manifesto, como chamam, apresentaram um caderno reivindicativo. Acharam-se na qualidade de funcionários a reclamarem junto da entidade patronal, porque todos os pontos do dito manifesto, mas para mim é caderno reivindicativo, é apenas olharem-se para si, para suas barrigas. Tal como na televisão não se falou de alma, no manifesto também não fala-se de alma, porque eles reclamam junto da entidade patronal. Então, se o pastor é voluntário e o que recebe não é salário, mas é ajuda de custo, então, juridicamente, não existe nenhum vínculo entre o pastor e a igreja. Até porque, em termos do nosso país, está sendo agora debatida em Assembleia Nacional a aprovação da lei do voluntariado, que irá trazer novas nuances. Então, juridicamente, não é funcionário nem recebe salário. Por isso, por eles assim pensarem, apresentaram caderno reivindicativo e não manifesto. Obreiro Helder, o senhor Valente, o líder dos golpistas, anunciou a intenção de alterar a doutrina da Igreja Universal do Reino de Deus e, posteriormente, convocar uma assembleia extraordinária para mudar o nome da igreja. O que é que tens a dizer acerca desta intenção? Breno Lourenço, hoje o senhor está a me mandar todas as perguntas do homem, mas vamos lá. O que é que ele quer mudar na Igreja Universal? Não ficaria mais fácil ele abrir uma outra igreja? Eu acho que está a lhe faltar esse conselho. A Igreja Universal, e disse muito bem o obreiro Bernardo, quem não quiser saber, procura saber. A Igreja Universal nasceu de uma revolta. O senhor bispo Edir Macedo já congregava numa igreja, a Igreja de Nova Vida. Ele sentiu que ali não era o lugar dele e saiu. Olha só que maravilha aconteceu. Ah, onde é que você leu isso? O bispo Macedo tem 4 livros autobiográficos. É bom os senhores irem lá ler antes de ficarem a falar coisas. Principalmente os senhores querem fazer reformas. Primeiro, o bispo, em que ele fala como é que era tratado o pastor ou o bispo que adulterasse ou que cometesse uma infração. Tem lá um episódio narrativo do início ao fim. Douglas Tavolaro foi o escritor desse livro. O segundo, Nada a Perder Um, que veio na sequência até o Nada a Perder 3. Esses 4 livros vão lhe dizer exatamente o que é a Igreja Universal. Eu recomendo a leitura, eu tenho, pessoalmente eu tenho estes livros, porque eu preciso entender a quem eu estou a seguir. O próprio Bispo Macedo diz isso, não venham só acreditar na minha palavra, vão pesquisar, vão ler, e você tem lá a história toda. O senhor veio ali com umas alegações sobre a TV Record. Você nem estava na igreja quando a TV Record começou a fazer. Pergunte ao bispo Aloísio, esse homem de Deus que foi empurrado para baixo do altar do Morro Bento, esse que vocês querem deportar agora, que sacrifícios ele cometeu na altura para se comprar a Record. Pergunte a ele, para você entender que você está a criticar sem bases, senhor Valente. Você está a criticar sem bases. Leia esses 4 livros, é o que eu recomendo.
abre uma igreja nova. Eu acho que você ainda tem um pouco de estofo, tem idade. E disseste lá na televisão que tinhas quase 50 anos, mas entraste na igreja com 16, fizeste 30 anos. Faz bem as contas, irmão. Faz bem as contas. Eu acho que alguém aí está a errar na matemática. Faça bem as contas. Não dá 30 e nem dá 50. 16 para 30, por favor. Por favor. E você pode muito bem abrir uma outra igreja. Nós, obreiro, não estamos aqui para fazer uma execração pública, uma lavagem de roupa suja. Dois versículos estabelecem a razão de nós estarmos aqui. Dois, muito simples. Primeiro, Paulo, que resistiu a Pedro. Por que que ele resistiu a Pedro lá no livro de Gálatas? Porque Pedro estava dissimulado, ele já não era o mesmo. E Paulo, até por respeito a Pedro, disse não. Publicamente eu resisti a Pedro, porque ele já não estava a andar conforme a orientação do Senhor Jesus. E o outro mais forte do que esse, está no livro de Provérbios, capítulo 25, versículo 26, que diz assim, eu tenho a versão antiga na cabeça da Bíblia, João Ferreira de Almeida, e eu vou citar como eu me lembro. Manancial corrupto, e cuja fonte foi turvada, assim é o justo que cede ao perverso. O Senhor se corrompeu. O que sai de si já não é puro, é turvado. Turvado por quê? Por desejos ambiciosos, no qual, dizia aqui muito bem o doutor Ângelo, o seu Deus se transformou no seu próprio ventre. Não precisa arrastar outras pessoas para essa rebelião consigo. Saia, vai abrir a sua igreja. Vai abrir a sua igreja. Você vai ver que terás paz até para dormir. Que eu duvido que uma pessoa nesse estado consiga dormir. Nós só queremos o direito ao culto, por isso é que nós temos apelado às nossas autoridades. Nós queremos ser liderados por homens honestos, por homens íntegros. Nós vemos na figura do Bispo Alberto II o líder que nós queremos, porque ele vem dirigido pelo próprio Espírito Santo. Parem de inventar mentiras, de querer reformar a igreja. A igreja não precisa da vossa reforma. Saia, vai abrir uma outra igreja e leve essa turma convosco. Os que seguem a homens, os nascidos da carne, aqueles que pelo pequeno sacrifício choram, lamentam. Ah, eu não posso pregar em Portugal porque eu não gosto dos brancos. Isso não é para ti, realmente não é para ti. Fez muito bem de sair. Nós aguentamos o ambo na altura que havia flagelamentos pela cidade diários. A energia só vinha às 18 horas. Nós fizemos culto à luz de vela. Sentamos em bancos de pele, denominados cachalos. Quem é do ambo sabe muito bem aqueles cachalos. Ali na Ecomina não havia essa luta para tomar conta de altar, nem tomar. Até porque nós tínhamos que escolher o caminho para ir e para voltar. Nós éramos apedrejados para ir à igreja. E para voltar éramos apedrejados. A obra de Deus é para quem se sacrifica, não é para quem quer ser servido. Aliás, o servo tem que servir. Você quer reformar por quê? Porque é orgulhoso. Você quer seguidores, quer pessoas para seguir. Não só o Senhor, mas os seus amigos também. Vocês querem lugares de honra. Nós sabemos as vossas pretensões. Eu tenho pena de quem vos acredita. Nós sabemos as vossas pretensões. Vocês querem assento no parlamento, vocês querem lugares de honra, querem estatuto, e esqueceram-se que o Estado é laico, que a nossa luta é contra o mundo. A nossa luta é não deixar a corrupção entrar na igreja. Por isso é que os senhores saíram, porque pediam gasosa, pediam mincha, faziam 30 por uma linha. Por que que não falou isso na TPA? Olha, eu pedi a mincha. E há testemunhas que podem lhe dizer claramente. Dizia só esse jornalista, olha, eu pedi a mincha. Se um pastor quisesse ficar numa boa igreja, tinha que me pagar 1 milhão de kwanzas. Isso é conveniente esquecer, não é? É mais fácil atacar o bispo Honorilton Gonçalves, que veio cortar com essas práticas demoníacas e mundanas. Um cristão não deve aceitar dinheiro de corrupção, jamais. É isso que a Igreja Universal ensina, por isso é que somos odiados, porque não somos coniventes com práticas mundanas. No momento que há esse desvio, o senhor é desligado. Desculpa, obreiro Lourenço, mais uma vez.
por me estender aqui. Obreira Esmeralda, o senhor Bartolomeu, algum tempo atrás, claro, primeiro foi desligado do quadro de pastores da Igreja Universal do Reino de Deus por má conduta, não é? Por ter adulterado, mas algum tempo atrás dizia que não tinha nada a ver com este movimento de rebelião, que estava apenas a apoiar os seus irmãos, os seus concidadãos, mas às tantas ele aparece como um dos presbíteros, reverendos ou presbíteros da rebelião. O que é que tens a dizer, obreira Esmeralda? Obreiro, é como o livro que nós temos do Bispo Macedo, que tem como título O Ouro e o Altar. Eles já não querem mais um altar, obreiro. Eles querem somente o ouro. Eles vêm no princípio com uma conversa para enrolar o povo. Eles vêm com uma conversa assim, tipo, para as pessoas ficarem com pena, acho isso. E depois eles se mostram. Porque quando a pessoa não é ovelha de verdade, ela até pode se vestir como ovelha. A ovelha, ela se alimenta de capim. Então, eles vão ficar no meio das ovelhas, comendo capim durante um certo tempo. Mas depois vão ter que se rebelar, vão ter que mostrar a sua verdadeira natureza. E a verdadeira natureza já temos visto. A ovelha come capim, mas eles já não querem capim, eles já querem comer a carne. Eles querem, nesse momento, devorar o povo. Eles não querem saber do povo, eles não querem saber de almas, eles não querem saber de evangelizar, de saber... Eles não querem nada disso. Por isso é que eu disse, e reitero, inventem outras. O povo já não cai nessa. E eu acho que eles não estão nas suas sã consciências. Tem alguma coisa ali que está fora do lugar, além daquilo que nós já temos visto. Obreiro Bernardo, acho que também aqui há alguma coisa que está fora do lugar. O senhor Valente acusou alguns pastores, ele dizia, e acredito que acompanhaste ou que assististe à entrevista na TPA, ele dizia que semestralmente, mais de 100 pastores deslocavam-se ao Brasil e cada um deles levava $15 mil. Se for 100 pastores, estamos a falar em 1 milhão e 500, não é? 1 milhão e 500 e semestralmente e anualmente $3 milhões. Essas acusações estão muito graves. Mas essas acusações, eu ouvi ele a falar sobre essas acusações. Eu não sei se ele aí referia a ser quem mandato. Obreiro Lourenço, eu em conversa com um diretor de uma empresa conceituada de auditoria, ele me disse o seguinte: eu já fiz auditoria em até alguns órgãos de Estado, eu já fiz auditoria em empresas conceituadas, mas nunca encontrei uma organização como eu encontrei na Igreja Universal. Ele disse: não, vocês, eu tiro o chapéu, porque vocês são organizados. Eu prestei alguns serviços à Igreja Universal, graças a Deus, e felizmente eu pude ver a organização, Obreiro Lourenço, que a Igreja Universal tem quando se trata de valores. Até um cêntimo, numa fatura a mais ou a menos, aquilo não passa. Quanto mais falarmos de acusarmos a Igreja de coletar, organizar um número determinado de pastor para fazer, como eles chamam, invasão de divisas. Isso é uma acusação grave, muito grave, como ele disse que tem provas e que está em segredo de justiça. Queremos ver isso, porque eu acredito que eles não têm prova. Então, dizer, Obreiro Lourenço, daquilo que eu conheço em termos de organização da Igreja Universal do Reino de Deus, é mesmo de tirar o chapéu. E eu digo aqui
E daquilo que eu tenho visto, a Igreja Universal, quando se trata principalmente de ofertas que o bispo já nos tem ensinado, porque aquilo é sangue do povo e é do povo. Agora, se ele dizer que acontecia isso, mas para os seus próprios benefícios, tudo bem. Como o Breu Elde disse, porque que ele não veio ao público e dizer das missas que ele pedia? Né? Devia vir ao público e falar das fracalturas que ele fazia enquanto era líder. Porque mesmo quando ele toca em pontos de vasotomia, há ali testemunho de pastores que hoje estão com eles, não sei como, são rebeldes porque hoje estão com eles também, que os pastores dizem que ele próprio, na altura, é que os obrigava a fazer vasotomia. Como é que vem acusar isso o bispo Norito Gonçalves ou vem acusar isso a Igreja Universal? Os próprios pastores estão ali com eles, são eles que na altura vieram ao público a dizer que o próprio Valente os incentivava, os forçava, quando ele era o segundo do país, não é? Então essas práticas todas, isso é uma armadilha que eles estão a criar, porque o que, é que vai acontecer aqui? Eles próprios é que vão em preso. Porque o final dessa história toda, Abreu Lourenço, eles próprios serão encarcerados, todos eles. Porque eles estão a criar aqui armadilhas para si mesmos. Infelizmente, tão cego, eles não conseguem dar conta disso. E para quem foi obreiro? Eu fui obreiro da igreja da Sopão, por aí em 2003, 2004, ou para quem frequentou a igreja da Sopão nesta altura, não é? O senhor Valente foi pastor desta igreja, ou nesta igreja, e ele gabava-se de ter feito vasectomia, sobretudo naquela fase da Fogueira Santa, não é? Ele dizia que Deus era obrigado a responder às orações que ele fazia, aos pedidos que ele fazia, porque ele já tinha sacrificado o seu Isaac. Agora, o meu espanto é que ele ousa apareça, não é? Apareça a dizer que eventualmente foi obrigado, que a igreja comete tal... das crimes, não é? O obreira Rebeca, ainda na cena desta acusação, o senhor Valente também dizia que para os pastores que negassem fazer a vasectomia, a igreja obrigava a esposa a fazer uma cirurgia no sentido de retirar o útero. Conhece alguma esposa de pastor que tenha, não é? Conhece alguma esposa de pastor? Já ouviste alguma? E como mulher eu faço esta pergunta, não é assim, como mulher, já ouviste alguém, alguma esposa reclamar relativamente a isso? Isso até... Isso parece uma comédia, né? Esses 20 anos que eu tenho de igreja, nunca, nunca e jamais eu ouvi um absurdo desse. De vasectomia, ok, eu já ouvi dizer... Mas o pastor é chamado para fazer a vasectomia. É chamada a esposa, e aí a esposa vira ou tira outra. Acho que deve vir em público, citar pelo menos uma. Para não citar várias, citava pelo menos uma. Porque essa conversa vai dormir, talvez. Porque... Uma coisa é a mulher está a passar por uma situação de saúde e é obrigada a tirar ou a virar o útero. Ok, os médicos aconselham e a mulher é livre de retirar ou permanecer. Agora, não vamos incluir essa situação de saúde na igreja. Desculpa. É muita barbaridade, é muita falsidade. Custa crer que pessoas desse tipo estiveram conosco. Se for por uma questão de saúde, então que seja claro. Minha esposa passou por uma situação de A a B, foi sujeita a uma cirurgia na qual o médico aconselhou a fazer isso. Mas não é dizer que quando o pastor não aceita, a esposa é que tem que sacrificar ou que virar, tirar o útero. Entrei muito jovem na igreja, tem muitas amigas na época que foram jovens, depois obreiras e hoje esposas, umas que permanecem na fé, outras que foram para a reforma. Conversávamos de tudo um pouco, mesmo elas estarem no altar e eu no átrio.
conversávamos algumas das vezes, queriam conversar algum assunto assim, feminino e por aí, mas nunca, nunca ouvi essa história. E fiquei de boca aberta em ouvir aquilo da boca do senhor Valente. Inventem outras coisas. Reitero novamente. Essas práticas, essas coisas que vocês, essas mentiras, já não entram. Sentem, reúnem-se, traçam novos planos, porque nos nossos ouvidos soam como ruídos, carroça vazia. Tem que vir a público e mostrar pelo menos um. Como disse que foram mais de 50 que fizeram a vasectomia, se calhar também tem uns 50, uns 30, uns 10, uns 20, mas só queremos uma. Só queremos uma. E mostra, vem ao público. Terminar este debate sem ler dois comentários. O comentário da dona Lourenço, Vitória. Só a crescer. Permita-me apenas ler estes dois comentários e depois já passo-te a palavra, por favor. É rápido mesmo. Por favor. A senhora Vitória Nascimento e o comentário da senhora Fátima Maciel. A senhora Vitória Nascimento diz o seguinte: é tanta vergonha. Oh, desculpa. O grande problema é que estes rebeldes já não acreditam em Deus. E isso é muito grave. De facto, é muito grave. Comentário da dona Fátima Maciel. O bispo Gonçalves e a dona Rosana são grandes exemplos de fé e coragem. São grandes exemplos de fé e coragem que Deus ungiu para enfrentar o inferno. Lutar até o fim, Deus abençoe poderosamente. Doutor Ângelo, tens a palavra. E mesmo já, não é? E estamos mesmo já na fase de considerações finais. Doutor Ângelo, por favor. É bom que se tenha também em mente que da informação primária da queixa formulada pela Alta Comissão de Reforma constavam principalmente quatro ilícitos: invasão de divisa, vasectomia, branqueamento de capitais e associação criminosa. Da instrução primária que sustentou o processo, bem como da iniciação final, só restaram dois, ou seja, um documento, depois de finalizar a instrução, não se comprovou, ou seja, não existiram fundamentos para acusar a Igreja de vasectomia nem de invasão de divisa. O processo que transitou para o tribunal só consta essencialmente dois ilícitos, que é a organização criminosa e o branqueamento de capitais. Mas ainda assim, não se pode acusar de associação criminosa nem de branqueamento de capitais quando aqueles que hipoteticamente fazem parte dessa associação são deportados. Como é que alguém que faz parte de uma associação criminosa, cujo processo está agora a correr trâmites legais, será deportado? O que tira-se logo de princípio de que não existirá fundamentos e para tal será necessário que haja o que diz na gíria de queima de arquivo, para que não venham a público ou não venham chamados a julgamento, não se comprove nada. Então, tal como dos quatro iniciais restaram dois, eu tenho certeza que antes da acusação não haverão mais fundamentos para seguir para a pronúncia. Vamos então ter o arquivamento do processo. Porque, digo mais uma vez, são gritos vazios. Vamos terminar o nosso debate. O obreiro Helder, a obreira Esmeralda e o obreiro Bernardo terão então a oportunidade de fazer a conclusão, apresentar aqui a vossa conclusão, né? Já mesmo já mesmo para terminar, no caso. Vou começar pelo obreiro Helder. Eu, mais uma vez, quero me congratular pelas lutas que nós estamos a viver. É uma bênção estar nesse
nesse fogo que só ativa ainda mais a nossa fé, as calúnias, as intrigas, as perseguições, a expulsão dos nossos pastores. Olha, é uma bênção. Se você não está a participar disso, você pode ter certeza, você está a perder a carruagem, a última carruagem, uma Canaã. Bispo Gonçalves, Dona Rosana, Pastor Valdir e sua esposa, Dona Aureli, o nosso muito obrigado. Nós, angolanos, somos gratos pela passagem dos senhores aqui e temos absoluta certeza que ainda nesta terra os senhores serão muito honrados, porque esse fogo que se acendeu aqui é o próprio Satanás prevendo que bênçãos maiores estão para chegar, tanto para a igreja aqui em Angola como para os senhores. Essa era a minha mensagem. Obreiro Esmeralda. Sim, obreiro, da minha consideração final, deixa-me só deixar aqui patente algo que já foi dito, mas quero deixar bem patente. Na entrevista do senhor bispo Alberto II, ele tinha dito que estava aberto para diálogo. As pessoas nas redes sociais estão a postar ou entenderam assim que o bispo dizia que está aberto a diálogo, que é para sentar-se com os dissidentes. Não é nada disso. Se entenderam assim, entenderam extremamente errado. Quando o bispo mencionou que estava aberto a diálogo, é que a posterior, podia-se, se os nossos governantes chamassem para serem ouvidos, eles estavam abertos a diálogo, não a sentar-se com os dissidentes, mas que as nossas autoridades pudessem ouvir os dois lados da moeda, porque temos visto que até então tem se ouvido um só lado da moeda. É nesse jeito, é nessa vertente que o bispo dizia que está aberto a diálogo. Agradecer o bispo Gonçalves, a sua esposa, o pastor Valdir, dizer mais uma vez que a semente foi lançada em terra fértil, que estivemos muito felizes, estamos muito felizes. Nesse tempo todo que os senhores estiveram conosco, jamais esqueceremos. Não importa onde os senhores estiverem, vão ouvir sempre falar dos 7 mil, porque os 7 mil não vão se curvar nunca, jamais. Nós vamos dar continuidade, nós estamos aqui para apoiar o senhor bispo Segunda. Ele já sabe que pode contar conosco, mas mais uma vez queremos dizer que nós estamos aqui para dar todo o apoio para o que der e vier, porque a Universal é una e indivisível. Obrigada. Obreiro Bernardo, hoje tens a graça de encerrar o debate. Obrigado, Obreiro Lourenço. Eu vou precisar de um minuto para encerrar. Tá bom, vou passar depois a bola ao doutor Ange. Me recebeu, a bola. Sim, dizendo, o Breno Lourenço, é o nosso bispo Honorito Gonçalves, que começou um progresso espiritual que muitos não tiveram coragem de o fazer, não é? Porque mexeu no enxames dos marimbondos, e isso não é qualquer homem que faz. Nós notamos isso. É aquilo que o Obreiro Helder disse. Sou mesmo alguém que acompanhou uma trajetória antiga, vinda do nosso líder espiritual máximo, o Bispo Edir Macedo. Mas começou um progresso que eu pude fazer parte desse progresso. Felizmente, digo pude, porque eu vi mudanças espirituais boas lá no Maculoso, e até hoje comento. E sei que isso é um progresso, porque não vai parar. Ao pastor Valdir, à dona Rosana, tenho-os como os meus pais na fé, minha mãe na fé, tenho-os como Abraão e Sara. Dizer que nós, espiritualmente, estamos sempre juntos, não quer dizer que estamos a nos despedir, não. Nós estamos sempre juntos. Eu creio que ainda haverá oportunidade de estarmos juntos novamente.
E o nosso muito obrigado pelo esforço e dedicação que tiveram conosco, porque nos ajudaram e ajudaram a igreja a crescer, como ela está aí os frutos. E ao nosso atual bispo Alberto II, que Deus o ilumine e abençoe. Nós estamos consigo, senhor bispo, estamos consigo. Não temas, não temas, não temos marimbondos, não temas nada, porque eu sei que Deus o vai usar, e esse progresso que teve início com o bispo Gonçalves, o senhor vai saber levá-lo a bom porto. E as nossas autoridades, já que nós temos agora uma liderança totalmente angolana, desde o seu presbítero geral até o último membro da mesa de assembleia. Então, se o problema que noutra hora levaram para as nossas instâncias superiores é que não queriam os brasileiros, então já estamos dispostos agora para olharmos a igreja de uma outra forma. Esperamos das nossas autoridades agora, do caso do INAD, do Ministério da Cultura, que chama os... Agora são angolanos, se não queriam chamar os brasileiros, chama então os angolanos para resolvermos a situação. Eu, pessoalmente, falo em nome de muitos obreiros de povo, eu quero cultuar, eu estou cansado de assistir às reuniões somente na televisão. Fortalece, fortalece, mas eu quero sentir o calor dos meus irmãos congregados juntos dentro de uma igreja. Por favor, eu tenho sede. O povo tem sede, o povo quer cultuar, o povo quer orar ao seu Deus, e isso está estatuído na instituição. Nós temos esse direito, e eu não vejo por que impedir, não é? O povo tem estado sofrido, o povo está a sofrer, porque o povo quer mesmo cultuar. Então, dá-nos essa liberdade, dá-nos essa oportunidade, porque o povo está a sofrer. Muito obrigado, Obreiro Lourenço. Passo a palavra ao doutor Ancho. Eu empresto-te o meu um minuto, doutor Ângelo. O meu minuto vai enquanto cidadão nacional, enquanto contribuinte. Vou aqui me dirigir aos órgãos de comunicação social pública. Muito recentemente foi criado pelo Executivo uma comissão multissetorial para o resgate de valores morais e cívicos. Numa semana em que tivemos um aumento do número de mortes por Covid, numa semana em que tivemos o titular do Poder Executivo deslocando-se por uma cimeira França-África, numa semana anterior em que tivemos o desabamento da ponte que liga Luanda com o norte, leste, centro e sul do país, aparece na grande entrevista uma fantochada em desrespeito dos cidadãos nacionais para benefício de uma minoria. Fica a questão e fica a pergunta. Enquanto contribuintes, enquanto cidadãos, merecemos ser mais respeitados e que as grandes entrevistas sejam exclusivamente para o benefício de todos e o engrandecimento dessa grande Angola que todos nós amamos. Muito obrigado. Para o engrandecimento desta grande Angola, com certeza que temos que ter a bênção de Deus, porque está escrito que bendita é a nação cujo Deus é o Senhor. Então, com estas palavras, terminamos o nosso debate. Estivemos durante mais de uma hora a discutir em torno do tema o apoio à liderança, à nova liderança da Igreja Universal do Reino de Deus em Angola. Muito obrigado, obreiro Helder, muito obrigado, obreiro Bernardo, as minhas desculpas, aliás, obreira Esmeralda, por não ter, não ter te indicado em primeira instância, visto que és uma senhora, né, entre quatro senhores, mas ainda assim, muito obrigado, obreira Esmeralda, por estares aqui presente conosco. Doutor Ângelo, muito obrigado. Os agradecimentos são extensivos a todos os internautas que têm estado a acompanhar o nosso debate. Estaremos juntos daqui a uma semana para discutirmos em torno de um outro assunto. Estamos juntos, que Deus abençoe Angola, que Deus abençoe todos os fiéis da Igreja Universal do Reino de Deus e que estejamos todos em volta do nosso novo líder, que é o Bispo
Alberto II. Até o próximo debate.